Em semana de repá, jogador que está machucado faz de tudo para ficar bom. Wanderson está treinando em 3 períodos só para se curar da lesão no tórax e jogar. Em semana de repá, treino físico que os jogadores amam e depois o técnico cria 3 times para jogarem entre si para intensificar a marcação. Mas nem tudo gira em torno de repá. Na semana do clássico, uma pausa para festejar o aniversário do Super Zé. O titio da Curuzu completou 38 anos ontem, mas como a reapresentação do time só foi hoje, o jeito foi comemorar no gramado mesmo. O problema é que só ele não sabia que este seria o presentinho. Ovos, mas não de Páscoa. E o Super Zé treinou que nem percebeu nada. Já o coelhinho Djalma, na surdina, separou os ovos, dividiu com a galera. E de repente, Zé Augusto parecia um omelete. Era muito ovo. Ele saiu correndo pra zoar com a galera. Mas aí, lá vem Djalma de novo. Toma de trigo. Ah, o amor. Only you. Mas também teve parabéns. Parabéns pra você. Ah, obrigado, né? A gente fica feliz, né, do esse companheiro tá lembrando, só não gostei desse... Que tal esse gosto de ovo? Pô, tá muito ruim. Era melhor frito, como a tia faz lá na cozinha.